Alguns pacientes me perguntam sobre a possibilidade de um sopro cardíaco que foi diagnosticado na infância ter desaparecido durante a adolescência ou a vida adulta. Isso pode acontecer. Crianças com tórax, normalmente têm o tórax mais fino e que têm um coração que bate vigorosamente, podem apresentar aceleração do fluxo de sangue, e essa aceleração do fluxo sanguíneo é audível pelo pediatra como um sopro ejetivo que tem características inocentes. Esses sopros, ao longo da evolução da vida, tendem a desaparecer e não têm nenhum significado patológico.